Guarani tem uma forma de preparar a erva mate. É da crescente em diante que você poda a erva. Esse é o primeiro passo, poda a erva, de preferência um tempo bom, né? E a gente sapeca ela, senta e quebra. Preparava um tipo mesa, assim, né? Mesa, meio alto, 2 metros de altura, assim, mais ou menos. E a gente fazia fogo no baixo dessa proteção, né? E colocava assim tudo, esse galho, tudo. Aí quando tá pronta toda a erva, aí a gente pega ela e bota em cima do caldeirão lá em cima, né? E aí bota em cima, feixe por feixe. A gente bota a lenha assim debaixo do caldeirão, né? E aí gira a depósito lá e daí faz o fogo e daí começa a secar, né? Depois aí era o cancheamento com os facão de pau. Cancheava ela num pano e depois eu levava em algum lugar, moeu, ia socando no pilão. E no soco que tinha ali do meu pai era pouca água, né? Quando dava chuvarada, aproveitava, nós dormíamos dentro de novo. O garpãozinho do soco para mudar de 2 em 2 horas era. E dali, a primeira socada de erva que vai na base de 30 quilos por vez, aí. Daí já sai de 30 quilos, já vem só para 29,5, porque a gente já vai sorvendo o chimarrão daquela erva que ainda está lá no coxo do soque. Como é que era o nome dessa estrutura, dessa mesa aí? Estrutura é. A gente já choraram, né? Choraram? É, choraram. Choraram, carregua. Não, o carejo não. Sou sincero para vocês, eu não vi o carejo. Uhum. Fazer assim, só o barbacoa. Uhum. Então. Eu tenho, os caras me contam sobre o carijo. Inclusive eu estou gravando uma letra aí agora sobre o ritual de carijo. E ela conta bem certinho a história da como você faz. Pode não. Eu vou até ler para vocês aqui. É ritual de carijo. Vendo a pedra do rebolo, lembro meu pai e meu irmão. Nós três afiando o facão para a erva desgalhar. O tinido dos três listras num ritual descompassado e os galhos amontoados já pronto para sapecar. Um parapeito cuiudo de tronco de bananeira e o pipocar na fogueira lembrando o fogo cruzado. Depois de quebrar os brotos que o calor deixa mais rijo, se ata e vai pro carijo lá na beira do lajeado. Um tacho de água, um pano para aragem. Causos de visagem, só o fogo clareia. Na noite vigília, dormir não se arrisca. Se grudar faísca, de pronto incendeia. Angico e Maria Preta formava fogo e braseiro. Neste rincão missioneiro, na noite fria e sem chuva, para dar aroma na erva, quando a chama mostra a seda, para abrandar as labaredas, galho verde de cabreúva. Para fora, a forquilha troncha de 4 esteios cravados, paus roliço atravessados com atilhos pela frente. Assim se erguia um carijo no rincão onde nasci, legado dos Guaranis, origem de minha gente. Thank you.
Erva mate, chimarrão são primeiro história guarani, né, que vem consumindo isso, essa mate, ela é sagrada, né? O pandeu mesmo que falava assim para consumir todo mundo. Qualquer habitante, qualquer que conhece erva mate tem que tomar. Aqui na área não tem. Só na ponte missioneira tem algum peixe erva mate. De ali que nós trazemos alguma vez para usar, se não na casa reza. Uhum. É, que também aquele guarani usava a folha na casa reza, assim como para trazer o nome tradicional guarani. A ligação dos guarani no passado, ela se mantém no presente apesar da precariedade. Então, se você for dentro de uma aldeia que tenha mais ou menos um pequeno espaço, e que tenha um pé de erva mate, essa população estará beneficiando isso, né? Através de um pé de pilão, através de uma mão de pilão. Então mas não é industrial, é uma coisa que se faz em cima da demanda de cada, né, da cotidiana da comunidade. Claro que essa erva mate, ela é uma erva que tem uma, vamos dizer, uma maior aceitação espiritual, que é uma erva processada por eles e acaba até sendo utilizada nos rituais, né, de fala ou mesmo nos rituais de preparação, né, dentro da casa cerimonial que é a Opã. Quando a gente não toma, ele serve para alguma coisa, né? Como bem temporal, né? Ele se coloca no fogo, né? Para que o vento se afastar um pouco ou diminui a velocidade. Né? Nossa cultura, nosso conhecimento é muito rico, né? E sempre alguma parte, o juruá sempre rouba essa parte. Né? É ruim, tipo o gaúcho, né? O gaúcho sempre fala que o chimarrão dele, né? Mas não foi criado por ele. Né? Quem primeiro consumiram o indígena, principalmente do Guarani aqui do sul. Branco paraguaio, é que roubaram a língua do Guarani, por isso que se juntaram paraguaio e português para invadir aqui a região jesuíta. Na verdade, a dificuldade foi reconhecer que a riqueza das missões é o trabalho indígena, é o trabalho guarani. Foram os guarani que promoveram todo esse fantástico desenvolvimento, né? Vamos dizer, contradizendo a mentalidade que os europeus tinham e até hoje têm de que os índios são inaptos a qualquer desenvolvimento cultural. Pelo contrário, os jesuítas foram capazes de reconhecer isso e potencializar isso, tornar até aquilo com um elemento de atração internacional, como virou a erva mate. Né? Ela estava presente nos transes que os pajés estarão realizando, e os pajés são a principal figura de oposição à chegada dos jesuítas. Então, quer dizer, a erva mate, num primeiro momento, aparece como aquela erva dos que estão se rebelando contra o jesuíta. Aqueles que estão fazendo propaganda que os índios têm que abandonar os padres, que têm que matar os padres. E quando eles se fazem essas reuniões, eles estão usando a erva mate. Porque a erva mate, como a gente observa nas aldeias hoje, ela é o propósito das reuniões, da fala. É o cachimbo e a erva mate, são os dois elementos integradores. Né? Então o jesuíta reprimiu, mas chegou um momento que o jesuíta percebeu que a erva mate, enquanto um produto, ele também habilitava o trabalho.
desde primeiro até hoje, ele não tem visto como pessoa, não. Muito juruá tem esse preconceito, discriminando, isso aí continua tendo. Mas a gente procura de manter a nossa cultura, a língua, a crença. Isso aí vai continuar, acho que com a luta mesmo vai melhorando. Né? Muito doído para mim, porque ela passava muito tempo, nossos irmãos lá trabalhando, serviço duro fizeram, e daí vieram no espanhol, massacrado, isso é muito doendo para nós. Para mim, pelo menos, acho que estou muito triste quando olhei lá no, na ruína. Quando o CPE disse assim, ó, se nós não vencer, nós vamos fincar fogo em todas as reduções e vamos embora. E foi o que aconteceu, só que mataram eles lá em São Gabriel. Então eles lutaram, porque o CPE era um prefeito aqui da região das Missões. Na época ele já tinha se tornado. Daí uns dizem que ele traiu a religião dele. Mas CPE ele não traiu. Até o Jaime escreveu que ele se transformou. Para não morrer, se tornou um gaúcho. Fazer o maço de erva, macaco, e colocar em cima lá para... O branco mesmo usava, porque às vezes a erva não estava muito boa para o corte, né? Uhum. Então ele fazia um maço lá e até ela ficar boa ele ia levando. Botava, secava, botava no pilão, socava e ia tomando, né? Uhum. Que nessa época ninguém comprava, tinha que tudo produzir, né? Sim. Então quem produzia sempre tinha. O Guarani também fazia isso aí, mas o Carijo uma parte vem pelo Guarani também. Sim. Porque quando eles queriam fazer bastante, aí eles tinham que fazer a esteira lá e botar, secar mais erva, né? É um salto produtivo. É um salto produtivo, já vem pelos Guarani isso aí. A mata começou a diminuir aqui, a defazer uns 44 anos, que foi quando veio o maquinário, esses que tem agora, né? Os que se trata trator, essa cefa, para agricultura, aí que terminou, né? Aí eles foram terminando as ervas que tinha nas matas, tudo, uhum. Foram derrubando os matos para plantar, né? Botando esteira e levando tudo por diante e plantando. Né? E as pessoas que produziam sua própria erva mate? Então... Daí eles pararam, porque daí eles foram... Eles só se queriam plantar o soja e o trigo, né?
Quanto tempo faz que você não toma chimarrão? 26 anos. E por que parou de tomar chimarrão? Parei porque é mistura cortada com a... É, aqui a região tinha muita erva mate nos matos nativos. E aí as ervateiras vinham de fora, iam cortar a erva na mata e a folha que fosse parecida com a erva das árvores nativas iam levando para misturar com a erva. É quase que um posicionamento político, então. Senhor. É, daí eu resolvi parar, porque aquilo ali é até contrário, eles iam na mata cortar a erva, porque iam terminar com a mata mesmo nativa, 26 né? 26 anos que o senhor não toma mate. 26 anos. Esse mate é histórico, esse então? Esse é histórico, esse vai ser... E esse é de Carijo. Esse é de Carijo, né? É como você fazia antes tempo a erva mate, né? Desde que eu me conheci por gente, era erval. Tinha erval, tinha capoeira. Mas depois que entrou as lavouras, arrancaram tudo e eu plantei. Então eu tomo pouco mate. Gosto de fazer. Fazer a erva. Que agora eu não estou sapecando mais a erva por causa que me deu um problema aqui. O doutor me disse que foi do calor do fogo. Não lide mais com fogo. Então eu arrumo outro para sapecar para mim. Agora quebrar, eu quebro 8 macacos antes da noite. Eu tenho prática, né? Boto no forno, seco. Depois canchei, trago para ali e me interto aí socando. Cantando em roda desse soque aí. Viu? Carijo existe desde a época que o pai casou e veio para cá em 1936. Eu aprendi com o pai. Eu me criei aqui com o pai ajudando a fazer erva. Eu lembro perfeitamente quando a gente sentava junto aqui, a mãe e o pai enchendo o chimarrão, que é essa chaleira aqui ainda, ó. Essa chaleirinha aqui, a mãe, ó, quando aprontava, secava a erva. Eu lembro perfeitamente quando ela subia com a chaleirinha e o chimarrão. Que estava seca a erva, pronta, daí um almoçar, para depois vir canchar a erva. Isso eu lembro, são passagens importantes. Por tradição, que nós, o pai sempre fazia a erva, e outra por questão de saúde da mãe, que a mãe ficou diabética, e daí a mãe pediu para o médico que não proibisse dela tomar o chimarrão. Aí o médico disse, não, você... Tudo bem, mas não compra a erva do mercado, vocês fabriquem a erva. Aí ela pode tomar o chimarrão tranquilamente. Então, prova que a erva é medicinal. E a minha mãe faleceu com quase 102 anos, tomando o chimarrão. Carroça, aí já canchado dentro dessa carroça, encosta aqui. De primeiro eu tinha lá embaixo, daí mudei lá pra cá, aqui. Eu até essa semana queria fazer um pouco de erva, mas tá na flor, mas vou fazer um pouco. Ali eu fiz aquele carijo ali quando existia a erva, daí existia bastante ainda. O carijo aqui ele faz uns 40 e poucos anos em tudo. É. Eu fiz num lugar lá e depois desmanchei, ali foi mudando, né? Em tudo ele está com uns 40 anos, a gente vai renovando, né? Que ele apodrece, daí quebra aquelas madeiras, a gente vai no mato e corta de novo, né?
Ah, mas essas ervas de caliza, às vezes, é melhor do que essas ervas compradas, né? Porque essas ervas compradas tem muita mistura. Tem essa sobre folha, essa... Sombra-sombra, aquela uma que eles pegam e misturam na erva, né? É, que hoje em dia essas ervateiras são eletrônicas, né? E em 48 horas está pronta uma fornada de erva de seco, de vereda lá, né? E daí eles levam sombra-sombra e misturam, né? Depois para socar, vai tudo junto. Tu criar porquita aí, uma galinha aí, tu criar e criou e engordou e come, né? Fez e comeu. E agora se tu vai comprar carne, não sabe que carne tá comendo lá, não. É assim, se não tem a crioula, a gente vai e compra, né? Só tem que escolher a marca, às vezes, a erva, né? Assim, né? Tudo que é marca. Que é boa a erva, né? Que o cara se dá com a petual marca. Porque tem alguma que às vezes toma e já sai apertando a cinta lá, e dá o quanto escapa, não. Vai sementando. Com o meu pai, antigamente, nós fazíamos erva direto, toda semana. Mas foi em 1965, por aí, sempre lidei com erva. Aqui que nós estávamos com o tambor, aquele que está no jornal. Mas foi prático de secar a erva que fizemos aí por último. Fizemos fogo de tarde, outro dia cedo, mais uma hora de fogo, estava bom. Se fizer aqui bastante erva, tu não acha para quem vender, de quilo assim, picado. O pessoal quer um pacotinho pronto, né? Mas é outro sabor, né? Sim, muito melhor. Qual que o senhor acha melhor? A erva feita assim no Carija é melhor. Tu viu a nossa aí, que tomei o mate. Então aí existe uma sociedade cega diante de muita coisa. Que talvez ainda existam muitos agricultores indígenas, quilombolas, que façam o carijo, façam uma erva artesanal, mas ninguém enxerga isso, né? Esse movimento aí da agricultura moderna nos anos 70, a soja estava com uma cotação alta e aí vamos derrubar os ervais e vamos plantar soja porque dá mais lucro. Claro que o agricultor, se ele tem pouca terra, 20, 30 hectares e está precisando de um dinheiro, é muito mais atraente ele ir plantar soja do que ter uma propriedade mais... com mais outras culturas, mais diversificada, né? E também porque a erva mate nesse setor industrial, ela também entrou nesse jogo capitalista, né? Ou seja, nesses anos 70, 80 aí, o boom da erva mate também foi industrial, né? Se começaram a construir indústrias de erva mate, a aumentar os plantios de erva com uma promessa de bastante lucro em cima da erva mate. Isso foi nos primeiros anos, depois as ervateiras começaram a pagar um valor bem baixo pela arroba da erva mate. E aí por que eu vou continuar plantando erva mate se eu não tenho para quem vender? Thank you.
desgaia, sapeca. Arroia, sapeca. Ah, desgaia, arroia, sapeca. Quebra. Quebra, macaca, bota no forno, faz fogo, vai passar de 7 vezes. Faz fogo, depois tira dali, cancheia, bota na bolsa, depois bota no soque. 10 vezes, é, eu fazia de 7, mas é 10. O serviço de fora é 7 vezes. Pra depois chegar na cuia. O senhor me acredita? Vamos ver se dá na altura. Se fizer essa aí que eu disse. Aqui, é. Depois eu vou precisar de 4 estacas para fazer os cantos. Essas varas aqui são boas. Né? Os cantos? 2, 3, vai dar lá, na, lá no caracol, lá. Aqui. Botar primeiro assim e largar. Senão assim, não segura, Alberto. Eu ato com arame ainda das pontas. Porque senão as varas que vão assim, as finas, não, elas dobram, tá, entendeu? Uhum. Daí dá no meio, quando vê, tá tudo a erva no fogo. Não, né? Ela não pode baixar. Ela não pode baixar, ela não pode ceder. Então tem que amarrar essa no meio, que as outras varas são frágeis, aí elas ficam com 1 metro e pouco cada uma no vão, daí ela não tem como descer. É, aí certo. Pode meter fogo até. Então nós tiremos uma vara, nós precisamos de 5 varas, né? Falta 4 ainda. Socador, né? Não tem pareião, a vara não. Uma canequinha, um canecão. Ela já está trazendo. Eu pedi uma. Agora sim. Agora sim. Agora nós vamos implantar um regime aqui. Para que a erva vai ficar aqui dentro. Senão aqui vai uma travessa aqui para despegar as outras. Tá certo, senhor? Tá certo, senhor. Depois para firmar a erva vai ter de uma travessa. Duas, uma aqui e outra aqui. Por dentro. Por dentro, é, porque tem a esteira, aí tem que ficar por dentro, que ela tem que ficar livre. Né? É, pra ela não abrir para os lados. Não, não. É porque tá essa sobra aqui. Tá certo, senhor? Tá certo. Então tá bom. E se ser muito mais alto, o senhor perde calor. Perde, né? É, senhor, daqui ele puxa bem o fogo, né? É, não, se o senhor fizer 1 metro, aproveita mais. 1, 10 também. Mas se o senhor fizer lá em cima, o vapor perde tudo, né? Aí leva muitos dias para secar, né? Não, é, eu sei porque já vem dos troncos antigos essa medida aí. E menos é perigoso, né? Pegar fogo. Não, até ele fica. Aí não tem espaço do fogo, né? Se 1 metro, a lenha tá lá, o fogo levanta aqui e já tem que ganhar água. Água. Né? É, é perigoso. Eu acho que deu, né? Aqui tá bom. Nós podemos amarrar bem correto. Podemos amarrar, sim. Bem correto. Quase se pode, né?
Caiu. Não passamos no fogo, mas ficou no solo. Amanhã que nós vamos fazer ponta. Pode até essas pontas para nós aí. Tu toma mate e segura pra mim aqui. E daí eu vou batendo, né? Porque o aconchego hoje das famílias aqui é o chimarrão. É, se não tem o chimarrão, nem assunto não tem. Tomando chimarrão e contando, frozendo e contando caos aí. Tudo isso. A erva tá. E o nordestino já para cima é o cafezinho. E nós aqui é o chimarrão. Chegou uma visita em casa. Frozei um pouquinho, vamos ajeitar o chimarrão aí. Dele chimarrão. Mas tem que ser erva boa. Ajudei o pai a fazer erva e gosto de quebrar erva. Nós, eu e ele fizemos erva já, Só nós dois, a Eva não estava, tinha ido lá para o pai dela. Já fizemos. E a senhora sapeca? Não, sapecar eu nunca sapequei, só quebrar. Só quebrar, Só botar fazer os feixes. Fazer os feixinhos. É, para sapecar eu sou muito enjoado, eu sou um dos mais enjoados para fazer erva aqui. Então é que eu não admito queimar erva, não pode, a erva tem que cruzar o calor, parelho na erva. Não, pegar aquelas braçadas, aqueles fiches de erva, um lugar queima, no outro não passa calor.
E a erva fica feia, fica preta, não fica legal. Então eu prefiro, quando eu faço a minha erva, é só eu que sapeco. É sapecar ela para não ficar crua, né? Uhum. Se ela fica crua, daí não. Ela não é erva brava que não. Não é quem toma ela, aí não toma. Mas deu problema. É, tem que sapecar ela para passar ela no fogo, que não pode deixar ela queimar. Se ela queimou também as folhas, aí dá amarga que é um fel. Aí não tem quem toma mato. É, se o cara tomar uma erva dessa aí, pode direito mato. Não, é erva crua, sem essência. A erva tem essência, não é assim. Pode sair desabotoando da cinta e sair na corrida. Antigamente, seu pai sempre fazia os macacos. Hoje eu já não uso mais, não faço o macaco. Desgalha a erva e vai soltinha, ela fica mais uniforme no carijo. Daí o calor passa parelho em toda ela. A erva não sobra, aqueles... Antigamente sobrava um macaco ou outro ali que não ficava bem solto e daí não passava o calor direito. E o perigo interno é de pegar fogo. Então eu uso ela assim, não faço mais o macaco. Ela vai solta, fica uniforme, não olha, seca aparelhinho, não sobra nada de erva no carijo. Mas fala que eu faço conta que caiu o carro, era mais comprido. Sandro, me permita. Antes de nós ouvirmos de novo o ronco da tua gaita, nós queremos pedir assim, o povo de Panambi e os colegas seus que vêm junto, uma salva de palmas ao grande gaiteiro Sandro! Você mandou o gaúcho, é assim desta maneira. Coletoral e fronteira na serra e lá nas missões. Vai vibrar os corações da gaúcha da buenacha. Ele é gira e vai bombacha, fazem fundo as tradições. Quase de 8 horas, 12 horas, conforme se tem muito vento, se o fogo trabalha bem, olha, sendo uma erva não muito comprida, então é 8 horas, uma erva mais comprida vai até 12, o certo é 12, se tu apurar muito o fogo, a erva vai ficar preta, vai ficar um aspecto muito feio, então a erva tem que secar lentamente, então não. Até 12 horas tá especial. Foi 8 horas. Da parte do primeiro. Tem o mate. Bah, tem, agora a água deve estar boa. Vai esquentar. Os carijos sempre eram próximos da água, porque sempre tinha que ter água para cuidar o fogo, né? E se fosse um carijo grande, ocupava mais ou menos umas de 15 a 20 pessoas, né? Uhum. Porque tu tem que cuidar os dois lateral, porque uhum. O fogo é feito dos dois lados, né? Sim. E aí só depois que aconteceu, que apareceu o dito baralho, né? E aprenderam a jogar carta. E aí foi o maldito terminar os carijos antigos, porque queimava os carijos, né? Porque ficava entretido. Tomava uma pinga e aí ficavam ali sem bater o jogo, não saíam dali, né? Que tivesse pegando fogo lá nos dois, três, não vencia, né? Quando ele começar a fazer o rebojo de fumaça embaixo, tu vê também. Uhum. Que daí ele fica mais fumaça ali onde ele tá começando o fogo. Uhum. Mas quando ele sair na parte de cima, aí é difícil. Se tu vê quando ele tá começando, aí o pai usava esses bacheiros de botar no lombo de cavalo e os pelegos, né? Uhum. Mas já estavam dentro de um tacho de água ali, sim. Porque tem que ser rápido, né? Daí tu atira em cima aquilo ali, daí o fogo não... Em cima da erva, em cima da erva, daí. Embaixo daí. Daí o fogo não consegue subir, daí sim. Tu apaga. Mas depois dele explodir em cima, é rápido. E aqui eu fiz um carijo, mano, eu peguei umas ervas ali do Ponte Hermoso ali. 64 maços de arroba.
E no segundo fogo, queimou, que foi uma rapadura. Sobrou uns 5 maços, mais ou menos, tiramos tudo esfapeado, aquela erva ali. Mas queimou, que é uma beleza. E se meteu um mistério lá, os cachorros pegando um bicho em roda do fogo lá. E eles enquanto atiçava e gritava e achava lindo. Eu e um compadre meu cuidando aqui na boca do cari. Quando eu vi, que eu disse para ele, igual, os carinhos vai queimar. Não, o antenor ali. Não, vai. Agora está diferente. Terminei de dizer, joguei uma água lá e o fogo foi. Começou a queimar por fora, corri lá, botei água, não adiantou. E correu o jeito, o mesmo gaiteiro que foi tocar o carisco lá, e veio de lá com a turma lá e gaita, que eu convidei ele, né? Que era a tradição. Chegaram lá, mais uns vizinhos ali, digo, ó, agora vamos ver o carisco queimar inteiro. Uns choravam, e eu dava risada, porque a gente tem que ser disso aí, né? Tudo está sujeito a perder. Imagina o orgulho que ele não deve ter, né, cara? Uma gurizada nova aí querendo aprender um troço que os pais dele faziam. No dia da carijada ali, vocês podiam ver, né, o sorriso estampado no rosto de cada um, né, aquela alegria, aquele... Tem um astral elevado mesmo, né? E ficou verdinho o chimarrão aqui, dá pra ver aí. Ficou boa a erva, não sei se ah, ficou boa demais. As minhas colegas, o dia que eu levei o chimarrão, elas perguntaram, é aquela erva? Eu digo, é aquela erva. Ah, espuma bem, né? Parece um apojo de vaca brasina. Vocês aprovaram a nossa erva, então. Parabéns, senhor. Chima, chimarrão, pra matar a sede da tradição. Eu quero chima, chimarrão, pra matar a sede da tradição. Vamos levar pra lá isso. Não, esse é um só, que o pilão é outro. Pra matar a sede da tradição. O sabor é mais gostoso, é o, como é que eu vou te dizer, um sabor doce amargo. É um doce amargo gostoso demais. A erva de carijo. Deu um chimarrão de erva boa, doce esse amargo me faz bem. O amargo representa uma saudade, o coração que ela não tem. Levei um mate no topeiro da aurora, mas a saudade foi matear comigo. Chorando se ela foi embora, e a saudade foi o meu castigo. Deu um chimarrão de erva boa, quando doce esse amargo me faz bem. Eu doce o coração que ela não tem mais uma vez. Me deu um chimarrão de erva boa. Doce desse amargo me faz bem. Meu amargo me representa uma saudade. Eu doce o coração que ela não tem.
Eles nos herdaram uma coisa fundamental, que é a coletivização do galpão, é o passar de mão em mão da erva mate. Isso não é europeu, né? Eu mesmo tenho experiências com colegas, inclusive cientistas. Você vai na Europa, as pessoas acham absurdo compartilhar um mesmo bocal. Lá cada um tem seu copo, cada um tem sua xícara, cada um tem seu talhar. Eles consideram isso uma nojeira. Considero, e no entanto é o que faz as pessoas conversarem, é um motor de comunhão. Eu acho que esse elemento, por mais que se queira não reconhecer, essa é uma herança indígena que se incorporou, né, e que talvez no futuro, mesmo descendente de europeu, tenha a capacidade de se auto-identificar, né, de ter isso como um, vamos dizer, uma honra, né? Se você for numa colonização alemã aqui, todo mundo vai dizer que o milho, o feijão, abóbora, batata, mandioca, tudo isso é planta colono. E tudo isso, na verdade, é planta indígena. Então o problema da erva mate é o mesmo que acontece em todas as demais, entende? Por essa dificuldade do descendente europeu que reconhecer que ele pode ser muito mais indígena do que ele está querendo reconhecer. Nesse círculo, né, que a gente forma, quando toma o chimarrão também, ou na família, quando faz em casa, né, tem essa questão da conversa, entendeu? Tu não toma sozinho, geralmente, o chimarrão. Tu faz para ti e tu vai passando, né? E nesse passar, geralmente, com os Guarani, fundamentalmente, a gente falava dos sonhos. Cada um apresentava seu problema, se tratavam questões do dia, se planificava o dia. E da manhã, e meio-dia, anoitecer também. Uhum. É. Então é o dia inteiro? É o dia inteiro. Por isso que o Guarani, ao meio-dia, não pode passar sem tomar mate. Ah, o mate de manhã tem que ter, né? Tem que ter isso aí. De, como diz o outro, isso é sagrado. Não toma mate de manhã, ou passa o dia inteiro mal. E de manhã levanta, toma um mate. Depois ordenhar, tirar um leite. E dá boia pra terneirada, depois seguir a vida no campo. Campeirinho. No garo, ficar sem, dá pra ficar sem tomar mate ou não? Dá pra ficar sem tomar mate, mas não, o dia não é, não é bom, né? O cara fica, parece que tá mal, né? Sempre tá faltando uma coisa. E a dor de cabeça pega. Essa coragem de pelear, de andar, de ser um gigante pela liberdade. É o contraponto de ajudar terneiros, de acenar aos velhos e ter humildade. É o contraponto de ter prenda e filhos e ficar tordilho ao redor das casas. É o contraponto de ter prenda e filhos e ficar tordilho ao redor das casas. É o contraponto de ter prenda e filhos. Olha, eu não viria um gaúcho assim sem o chimarrão hoje, porque não tem como, né? Você na parte da manhã, você já está tomando um chimarrão. Antes do almoço, a gente já tem a tradição de tomar um chimarrão. À tarde, a gente toma um chimarrão. À noitinha, a gente toma um chimarrão. E o chimarrão faz parte da nossa tradição, inclusive nos concursos de prenda, peões. Hoje o primeiro passo no concurso de peão aí é ensinar nossos peões como se faz um chimarrão, como se serve um chimarrão, isso é muito importante. Onde tem chimarrão, tem amigo. Onde tem chimarrão, tem amigo. Isso aí, boa lembrança da patroa. Se chega uma visita e não dá um chimarrão, fica feio, né? Tem que ser, o primeiro agrado para visita é um chimarrão. Ah, se eu vou numa casa que não me dão um chimarrão, é poucos minutos e já levanto. É. Isso aí. Até o assunto vem pra conversa, né? Sim. Sim, né? Não tem chimarrão? Principalmente de manhã, quando acorda, primeira parte é chimarrão, né? Esse aí, pra, o mais velho sempre toma, né?
É, porque isso é importante, né? E também pode ser meio-dia, pode ser também final da tarde. É, toma mais também na hora de ritual também, né? Isso é importante, porque quando você vai no Opã, no casa tradicional, no casa Opã, é, sempre leva chimarrão. Primeiramente toma chimarrão, três matinhos cada um, e aí começa a dança, a preparação desse ritual. Né? A redição de como se fazia erva daquela época, né? E hoje aquela ali de São Miguel das Missões, que estava agregados os indígenas e mais os quilombolas, né? Aquelas declarações daquele povo, daquele pessoal, achei fantástico. Achei lindo, lindo de ver. Resgatando uma história nossa do Rio Grande do Sul. O gosto, né? Aquele gosto do fogo, da fumaça ali, né? A textura da erva, os pedacinhos de pau que tem dentro. A erva de carívio, olha, para começar a tomar uma outra erva agora vai ser meio difícil, cara. Porque eu já me acostumei e pra mim a melhor erva que tem é a erva de carívio. Tu sente o gosto, tu vai tu tá tomando chimarrão de carívio, tu vai vendo como é que ele foi feito, sabe, né? Como é que ele foi feito, né? Toda a força de defumar, de secar, de quebrar os galhos, de pilar. Né? É um sabor totalmente diferente de uma erva mate comprada aí no mercado, um produto industrializado, cheio de agrotóxico, cheio de máquina em cima, né? Do que uma erva mate extremamente natural. Quando tu te aproxima da erva de carívio, tu te aproxima dessas histórias, né? Do processo de feitio, né? Do compartilhar a idealização, do trabalho, da colheita, da ronda do carijo, do soque, da degustação. Quando tu te aproxima da erva de carijo, tu te aproxima disso. E isso é um alimento, né? Parte do sabor da erva mate, assim, né? Eu acho que a erva mate é um dos vetores de sensibilização, sabe? Porque as coisas acontecem na história não apenas como um programa político racional. Os Guarani estão se filtrando na nossa sociedade de uma maneira não reconhecida. Exatamente através da erva mate. Porque através da erva mate se tornou possibilidade de tratar deles, né? Eles são dependentes de nós porque o reconhecimento da terra depende dos brancos. Então vamos ganhar o branco, né, servindo da nossa planta. Que a nossa planta é que vai fazer a transformação espiritual do branco. A Matson abre a mente guarani, a mentalidade guarani. Ela também serve para a saúde, né? Saúde e paz. Principalmente paz. Eita, a gente tá a gosto. Mais é isso? Vamos lá. Thank you.